Una de las cosas que confirmo con este viaje, con esta experiencia, es que estés donde estés, existen personas y proyectos que están intentando transformar el lugar en el que viven. Y que todas las personas, todos los proyectos, muchas veces nos sentimos solas. Y necesitamos esos espacios de compartir, de que se valore lo que hacemos, de celebrar esos resultados, ¿no? O también esos fracasos, de compartir una cena, una comida, unas risas, un espacio, ¿no? Un lugar en el que podamos abrazarnos, tocarnos, charlar. Y sin lugar a dudas estos días, eso está siendo muy, muy claro, ¿no? Una cosa muy viva. En cada una de las proyecciones, de las presentaciones que hemos hecho, siempre ha habido algo de comida para compartir, siempre ha habido debates muy vivos, siempre ha habido un poco esa claridad de que a veces falta tiempo para juntarse y una excusa, y este documental está siendo una muy, muy buena excusa para inspirarse y para reencontrarse. Yo conocí a Juan en un proyecto llamado Municipios en Transición, que foi algo que me dediquei nos últimos 5 anos, também ligado ao meu doutoramento em alterações climáticas. E, no fundo, foi explorar este espaço de fronteira entre os movimentos de transição, as iniciativas de base comunitária e depois todas as políticas climáticas de base local, ligadas à sustentabilidade, que surgem protagonizadas pelos municípios. E para mim, que sempre trabalhei com municípios, sempre fui ativista, sempre percebia, vamos dizer assim, sempre tive uma dor na alma enorme por perceber a quantidade de sinergias que se estavam a perder, não é? Todas as possibilidades poderiam surgir deste cruzamento entre estes dois mundos, se calhar um mais formal, outro mais informal, se calhar um mais criativo, se calhar outro com mais legitimidade, com mais recursos, que no fundo é este 1%. Que é retratado no Alternativas, não é? Todas estas pessoas que já abraçaram a mudança, que já descobriram o prazer destas coisas, pegar neste 1% e pô-lo nas ruas, pô-lo nos documentários, nos ecrãs, pô-lo no nosso dia-a-dia, a partilhar estas lindas histórias. E pronto, e aquilo que nós acreditamos é que, trazendo recursos que não existem, das empresas, das escolas, das câmaras municipais, das juntas de freguesia, trazendo recursos, vontades e tudo isso, conseguimos ir muito mais longe e muito mais rápido, porque lá está, como eu dizia há bocado, estamos em estado de emergência climática, é uma realidade, e se há uns tempos, são umas décadas atrás, podíamos brincar às utopias. Neste momento temos que mergulhar e divertirmos no processo.